do segundo colocado, Matheus. Fechando o terceiro colocado, Heitor. Bandeira quadriculada também sendo agitada pro Cauã Delpiero. E a moto de número 23, Francisco Martins. O colega trouxe pra gente o filtro de ar de uma das motos aí que acabou ficando ali pelo caminho. Só ver aí quem vai fazer o filtro de ar. Tá comigo aqui, galera.